Oi, gente, seja bem-vindo a mais um vlog do nosso canal. No vlog de hoje, vou mostrar um pouco para vocês a minha rotina de limpeza da cozinha. Eu vou aproveitar também e já vou dar uma organizada nas gavetas, principalmente as gavetas de pano de prato que tá precisando. Eu quero dar uma organizada ali e vou mostrar para vocês um pouco também. Gente, pensa numa florzinha que tava empoeirada. Esses dias o Eliever foi mexer ali no registro e colocou ela em cima do armário, numa altura que eu não alcanço, sabe? Só eu consegui pegar mesmo, porque eu peguei a escada, né? Mas eu não alcanço ali no alto. E ela acabou ficando um pouquinho ali e pegou um pouco de poeira. E, geralmente eu limpo ela com frequência, né? Mas lá em cima ficou com poeira. E ela costuma ficar um pouco mais baixa ali numa prateleira, naquela altura ali. E eu coloco ela para tampar o registro, né? Fica ali, sabe? Daí eu uso ela para decorar e para tampar o registro. Já aproveito para tampar o registro. Como é uma prateleira alta e ela não é muito acessível, eu não coloco coisa que eu uso, sabe? Eu prefiro colocar uma decoração, porque se eu colocar coisa que eu uso, fica muito disfuncional, né? Não fica muito prático, né? Então eu prefiro colocar uma decoração. Igual lá, eu também coloco decoração, porque daí eu não preciso ficar mexendo, né? Fica lá só pra decorar, sabe? E o que eu ia falar? Pra quem tá fugindo, assim, gente, de fazer serviço, assim, que não quer assumir muito, muito lugar pra limpar, olha, vou falar uma coisa, a prateleira, ela é muito boa, sabe? É muito bonita, né? Fica muito bonito você colocar as coisas decorando e tal. Só que junta um pouquinho de poeira, sabe? Por mais que é fechadinho aqui, sabe? Mas junta um pouquinho de poeira. Então, assim, tem que pensar bem antes de fazer. Eu fiz, não foi por obrigação, assim. Não foi por. Não, eu fiz por uma escolha, né? Eu já queria mesmo fazer. E também não teve muita, assim. Não tinha como não fazer, né? Ou eu fazia uma prateleira, ou eu fazia uma porta ali naquele lugar, que eu achei que não ia ficar muito legal uma porta ali. Ou eu deixava sem nada. Então, como eu já visualizei a cozinha que eu queria. Antes de eu fazer a cozinha, eu visualizei o jeito que eu queria a minha cozinha. Então eu já imaginei ali uma prateleira e nesse canto aqui também, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês, na hora que eu for fazer o tour pra guardar as coisas, eu mostro pra vocês. Aí naquele canto também não dava pra fazer armário. Então teria que ser um nada ou uma prateleira. Então por isso eu optei pela prateleira. Mas ela junta um pouquinho de pó, sabe? Quando é decoração, aí você, tipo assim, você tem que ser do. Você tem pensado da seguinte forma: ou você convive com aquela poeirinha ali mesmo, deixa de tempo em tempo você limpa, entendendo que vai ficar aquela poeira porque faz parte, ou você vai ficar sempre assim se cobrando: nossa, eu tenho que limpar, eu tenho que limpar. Então você tem que escolher qual você vai querer, como que você é. Ou também outra coisa, né? Quando eu comecei a fazer a cozinha, eu não tinha muito essa noção, sabe? De estilo que eu queria ser e tal, né? Eu gostava muito do estilo farmhouse, que é um estilo bem carregado, com muita decoração, muito enfeite, né? Pra quem conhece, estilo farmhouse é como se fosse cozinha de campo, né? Então, imagina, né? Cozinha de campo sempre tem muitos detalhes, né? Só que ao longo do processo de montagem da cozinha e tal, eu descobri que, na verdade, eu gosto mais do estilo puxado pro minimalismo. Pra mim, quanto menos coisa exposta, para mim é melhor, porque eu não consigo lidar muito com bagunça, de coisa de excesso. Para mim, me deixa muito, assim, muito perturbada eu olhar uma bancada e ver com muito objeto, né? Então, depois, com o passar do tempo, nas fotos, assim, do estilo farmhouse, você olha e você acha lindo, assim, tudo muito bonito, muito enfeite para todo lado, tem penduricalhos, né? E o minimalismo não, é sempre uma bancada mais limpa, alguns objetos muito, muito limpo mesmo, né? E eu acabei que na prática descobri que eu gosto do estilo minimalismo, né? Pode não ser um estilo tão cheio de informação, tão cheio de coisas bonitas, mas pra mim funciona melhor, sabe? E vocês, conta pra mim qual que vocês gostam mais, como vocês lidam com isso. Deixa aí no comentário, eu gostaria muito de saber. Gente, vou aproveitar que o Benjamin pegou o bolsinho, deixou tudo ali no armário da sala e eu tive que usar a espanha para tirar o excesso que ele despejou ali, né?
Então aproveitei aqui pra passar na geladeira. Bom, gente, finalizei aqui a organização da gaveta. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Ó, então ficou assim, ó. Era essa gaveta que eu usava. Usava essa gaveta, ó. Ela é bem profunda. Então ficava aquela pilha. Eu sempre usava os primeiros e às vezes até pelava. Eu tenho que pegar os de baixo, mas acabava que a gente, na hora da prece, pegava os de cima. E assim, ó, ficou tipo um fichário, né? Então você olha aqui, você sabe qual pano que você quer, né? Aí o que eu fiz? Eu tive que dobrar tudo, usar mesmo... Medi aqui pra ver como que ia ficar, né? Pra ficar tudo do mesmo tamanho. Porque tem uns panos que são maiores, outros são menores. Mas, no geral, ó, ficou bem bom. Eu gostei. Ó, então ficou assim. Vou mostrar um pouco pra vocês de como que é a nossa cozinha. Assim que chega na cozinha, essa é a visão que a gente tem, né? Ó, aqui eu coloquei algumas decorações. E aqui embaixo eu coloquei alguns potes de mantimento. Assim. Aí, vindo pra cá... E eu coloquei aquele vaso que eu falei pra vocês que tava bem empoeirado, que o Eliever tinha colocado lá em cima. E eu gosto de colocar ele naquele canto, porque tem um registro ali. E aí, como ele é grande, daí ele tampa o registro, né? Aí eu limpei ele bem limpinho, mas aí sempre tem que estar limpando, porque às vezes pega uma poeirinha e como o fogão fica próximo, aqui também pode pegar uma gordurinha. Descendo, eu coloquei essas decorações ali no cantinho, ó. E aqui tem uns potinhos de tempero. Tem mais, mas eu deixei só alguns ali. Porque o interessante é você usar elementos parecidos, deixar os iguais juntos. É uma dica de decoração. Quando você tem elementos iguais, assim, ou parecido, né? No caso, que nem eu tenho três potinhos ali dourado, um feixinho dourado, né? Que são iguais. Aí você deixa ali. Tem uns ali que não são tão iguais, ó. Ó, tem um potinho ali que é de tipo um moedor, né? De pimenta. É um moedor de pimenta. E tem três potinhos aqui, ó. São potinhos também que eu uso como tempero, ó. Na verdade, eu uso, era de geleia, né? Aí eu tô usando como potinho de tempero, que eu gosto de reaproveitar as coisas, né? Mas teve uns que eu comprei mesmo, assim, simplesinho, né? Então aqui eu coloquei, eu deixei como baleiro, esse daqui. Ele é um joguinho, ó. Aqui embaixo eu coloquei como porta-faca e porta-colheres. O que que eu fiz? Eu coloco todas as nossas facas aqui nesse porta-facas que eu improvisei, na verdade ele, né, não sei, é pote de mantimento também, mas eu usei como porta-facas. Por que que eu coloco aqui todas as facas? Porque como tem criança em casa, o Benjamin tem 2 anos, né, se eu pôr ali na gaveta da pia, onde a maioria das pessoas coloca, eu tenho muito medo dele ir lá e pegar a faca e se machucar. Pelo menos aqui eu sei que ele não vai mexer. Então, de quando a Yasmin tinha 2 aninhos, que ela começou a explorar, eu já tirei das gavetas as facas, porque eu também tinha costume de guardar as facas nas gavetas. Aí quando ela completou 2 aninhos, que ela começou a explorar, eu trouxe assim, já pra cima, pro alto. Então eu coloco ali. Aí então eu coloco as facas maiores aqui, algumas aqui que são facas de queijo, algumas espátulas, alguma coisinha assim, tesouro, eu coloco nesse vidrinho menor. E ali as colheres de pau, espátula também. Aí eu coloco essas 2 tábuas aqui de carne. Tem essa cestinha de vime. Vime ou ratan? Acho que é ratan, né? Bom, enfim, eu coloco aqui quando eu, às vezes, tem pão, alguma coisinha, eu coloco ali dentro, né? Vindo pra cá tem o cooktop. E aqui também eu fiz essa gaveta, gente, porque como meu forno não é embutido, a gente tinha comprado ele na outra cozinha que a gente teve, ele é um forno normal, não é de embutir. É um forno muito bom, ele é elétrico. E aí sobrou esse espaço que dava pra fazer uma gaveta. Dava pra fazer embaixo ou em cima. Eu preferi fazer em cima... Também por conta das crianças, para elas não ficar mexendo. Aí aqui eu coloco alguns utensílios que não tem, assim, tanto perigo, né? Que seria escumadeira, pegador, né? Ó, meu rolo de macarrão que o Benjamin quebrou. Algumas conchas. Enfim, é isso. Aqui em cima tem o exaustor. E em cima do exaustor tem uma parte que quase não tem muita utilidade. Eu coloco
essas peças decorativas que é do chá Revelação do Benjamin, que eu comprei e eu gosto muito delas. Quando tem festinha, quando tem aniversário, eu sempre uso elas. Elas são muito bonitas, assim, dão um efeito bem bonito na mesa, para pôr o bolo ou algum docinho. Então, para cada e a cristaleira, ó, que eu organizei lá em cima, eu coloquei as taças, os copos. Aqui no meio eu coloquei as xícaras, esse jogo que eu gosto bastante. E embaixo eu coloquei algumas peças avulsas, ó. Coloquei assim. É uma cristaleira bem grande, ó. Eu ainda quero comprar mais louça, porque eu sou apaixonada por louça. Eu não tenho muitas, não, né? Porque antes a minha cozinha não era tão grande, né? E conforme foi aumentando, mas ainda não comprei mais jogo de xícara. Eu sou apaixonada por jogo de xícara. Na verdade, assim, a gente tem esse daqui. Eu coloquei um lá atrás que esconde, então vai dar em torno aí de umas 12 xícaras, né? A gente não usa tudo, né? Mas quando vem visita, né? Mas é que eu gosto mesmo de xícara. Aí pra cá, deixa eu abrir pra vocês verem. Aí pra cá, ó, esse canto em L, eu fiz assim, ó. Eu fiz esse canto em L abrindo, ó, com fechadura, acho que é 60 que fala, ou é 90, agora me fugiu o nome, mas ele fica assim, gente, é maravilhoso, ó. Eu nunca tinha feito dessa forma. Nas minhas outras cozinhas eu sempre fazia aquele canto que fica meio ruim de pegar, assim, sabe? Mas dessa vez eu falei, não, eu vou, é a terceira cozinha planejada que eu faço, que a gente mudou, né, 3 vezes de casa, então essa é a terceira cozinha que eu faço. Então eu falei, não, dessa vez eu vou permitir eu fazer esse canto assim. Então aqui eu coloquei as marinex, ó, embaixo algumas loucinhas. Tem bastante espaço vazio. Mais faca lá atrás, para as crianças não pegar. E aqui em cima, ó, eu coloquei algumas. Ó, tem uma garrafa ali que eu quero ver se eu uso para alguma coisa. E as formas de bolo, forma de pão, né, forma de redonda, uma bandeja. E lá em cima não tem nada. Então, ó, forma de fazer ovo de Páscoa, que eu guardei lá em cima. Enfim. Tem espaço de sobra, pessoal. Essa cozinha é muito grande. Dá para comprar bastante coisa. Aí para cá a gente vira, tem a geladeira. Essa geladeira já tem bastante tempo que a gente tem ela, a gente gosta bastante. Ela é de 2014, faz tempo que a gente comprou. Foi na primeira cozinha planejada nossa. Aí em cima tem a adega, que é bem grande também, cabe bastante vinho. Aí tem algumas garrafas que são vazias, porque a gente não gosta de deixar assim muito buraco. Então quando a gente não tem vinho suficiente para colocar lá, a gente coloca algumas garrafas vazias. Aqui em cima, hoje eu dei uma boa faxinada na cozinha, mas aqui em cima eu não organizei como eu gostaria. Aqui ainda tá meio bagunçadinho, ó. Porque tem uns potes ali com biscoito. Aqui tem a parte dos remédios, né? E aí aqui eu preciso dar uma organizada ainda. Vou ver se eu pego amanhã para organizar esse lado que faltou. Tem duas gavetinhas que a gente guarda coisas assim. Às vezes algum documento, chave de caixa. Documento assim, papel, né? Às vezes chega da rua com papel, eu coloco nessas gavetinhas, chave, essas coisas. Micro-ondas, que eu fiz esse nicho pra colocar ele é espelhado, olha, bem bonito. E aqui embaixo também é o armário de mantimento, daí, essa parte aqui. Aí a gente abre aqui também, hoje eu não organizei ele. Eu sempre organizo quando eu venho do mercado, eu já organizo, mas hoje ainda eu quero dar mais uma organizada nele. Tem uns potes ali que eu preciso organizar. A geladeira eu não organizei hoje porque eu já tinha organizado semana passada. Descendo pra cá, eu coloco a minha air fryer ali. Ela é bem boa, olha, é uma air fryer jumbo, aquelas bem grandonas, sabe? Ela é bem boa. Olha como ela é grande, gente. Cabe bastante alimento na hora de fazer. Sempre eu faço frango e batata, ou bistec e batata, né? Então sempre faço assim, que cabe bastante, bastante alimento junto. Descendo tem outro canto em L, ó. Daí aqui, esse canto em L aqui, eu coloco algumas coisas assim, bacia maior. Coloco garrafa de café, liquidificador. Aqui embaixo coloco água com gás, que a gente gosta bastante. Minha lata de arroz. Aí pra cá tem mais gaveta. Eu também dei uma organizada aqui também, tirei algumas dessas, mas mesmo assim fica bagunçado, ó. Ainda fica bagunçada as tampas. Aí eu sempre coloco a gavetinha menor, eu coloco algumas tupperware quadrada. E na gaveta de baixo eu coloco as tupperware pote redondo. Ela é alta essa também, essa gaveta fica bem alta.
Então é isso, desse lado, aí tem essa visão, aí para baixo, aqui é onde eu coloco as panelas. Aqui também eu dei uma organizada hoje. Aqui eu coloco as panelas, embaixo eu coloco panelas maiores que eu não uso tanto. É isso, aqui tem as canecas. Tá um pouco escuro, porque já tá escurecendo. Eu ia deixar para fazer amanhã, o tour, para finalizar amanhã, mas aí acabava bagunçando a cozinha e eu falei, não, eu vou fazer hoje mesmo. Aí eu tenho essa lixeirinha que eu deixo aqui na pia, que eu amo essa lixeirinha, pessoal, ela é muito boa. Ó, ela é dessa marca, mas ela é bem prática, sabe? Ela é bem clean, estilo minimalista que eu falo, né? Que eu, quando eu comecei a fazer a cozinha, eu gostava do estilo farmhouse, que é o estilo de casa de campo, né? Casa, cozinha de fazenda, que é aquela cozinha toda cheia de coisas, né, e detalhes. Aí conforme eu fui fazendo no processo, eu fui vendo que na verdade eu gosto mesmo é de olhar e ver assim o mínimo possível de coisa na bancada, ó. Tipo igual tá aqui agora, eu sinto uma sensação de paz quando eu olho assim e vejo o mínimo possível, assim, eu não gosto de ver nada em excesso, assim, sabe? Ó, desse jeito, assim, simples. Né? Bonito e simples. Olha isso lá. Ai, que maravilha. Podia ficar assim o tempo todo, mas não fica. Não fica, não dura. E aqui tem essa torneira que a gente gosta bastante também. Uma torneira, assim, mais simples, né? Mas tem um detalhe aqui que ela muda o jato, assim, para água normal e para chuveirinho. Aqui tem esse dispenser de detergente. Foi a primeira vez também que eu faço e eu amei. Eu aconselho a todo mundo assim que quiser colocar, porque é maravilhoso, assim, é algo assim que realmente dá diferença na cozinha. Uma pelo fato de você não precisar se preocupar com a garrafa de detergente e outra pela praticidade. Eu amei. Vindo aqui embaixo tem essa porta basculante, que aqui eu guardo pouca coisa, eu guardo mais é o azeite, o óleo. Aqui tem uns temperos que eu tenho que colocar nos potinhos, né? Eu gosto de deixar um produtinho ali, um álcool, que às vezes na hora de limpar, assim, já tá na mão. E essa última gaveta é onde eu colocava minhas roupas para passar. Porque como eu passo roupa aqui na cozinha, então eu colocava sempre aqui as roupas. Conforme eu recolhia, eu dobrava e colocava aqui. Agora ela tá mais vazia porque eu, né? Não sei se eu já postei o vídeo que eu falei, que eu não tô passando mais roupa, eu tô recolhendo e passando só algumas mesmo, mas a maioria eu não tô passando não. Então eu deixo aqui sacolinha e um ferro de passar. Aí vindo pra cá eu tenho essa gavetona que eu coloco as coisas de café, né? O açúcar, o café, o sal, filtro. Bem mais prático também pra pegar. Essa gaveta que agora tá me sobrando, que era dos panos, me sobrou. E aqui as gavetas de colher. Aí eu deixo nada perigoso aqui, por conta das crianças. Eu deixo as coisas mais. Não tem tanto perigo, né? Que elas não vão se machucar. Aqui que eu mudei, né? Que é os panos de prato, que eu já mostrei no início. E aqui as toalhas de mesa, algum avental, paninho também, para limpeza, né? Jogo americano. Enfim, até eu não sei se vocês viram no vídeo, eu não estou usando escorredor de louça. Eu sempre usei o escorredor de louça, mas agora eu tô usando esse joguinho americano aqui, gente. Eu não comprei ainda, mas tem os tapetinhos próprios para você colocar, para colocar a louça lavada, né? Mas eu tô usando esse daqui que deu super certo, ó. Gente, eu vou falar, hein? Eu amei não ter escorredor de louça. Eu amei mesmo. É muito mais prático, não fica aquela pirâmide de louça. Eu achei maravilhoso. Já até coloquei meu escorredor lá fora e vai ficar pra lá. Eu vou arrumar outra utilidade pra ele. Enfim, pra cá, nossa cozinha não é integrada. Aqui ela tem a parede que divide com a sala de estar. E aqui eu encomendei essa mesinha de um casal de amigo nosso que tem fábrica de móveis. Eu procurei muito na internet para comprar uma mesinha com essas medidas, que ela tem 1,20 por 60, mas não achava, sempre achava mesa com outro tamanho, né? E aí ele fez, eu encomendei com ele fez pra mim, da forma como eu queria, né? Aí eu comprei as cadeiras no Mercado Livre para montar o joguinho assim, porque eu não queria conjuntinho, eu queria algo que eu montasse assim do meu gosto, que tinha esse estilo aí, ó, de perninhas torneada, né? Então ficou assim, gente, essa mistura de estilo, né?
esse estilo mais, um estilo mais clássico, com uma mistura de estilo mais minimalista, né, com linha mais reta. Enfim, eu dei essa misturada aí e no final eu amei o resultado da minha cozinha. Eu fiquei apaixonada por ela. Eu gosto muito dessa cozinha. Nós escolhemos bancada preta para combinar com os puxadores, porque eu queria muito puxadores preto, né? Mas enfim, também a bancada preta foi um... Essa aqui é a Preto São Gabriel, né? É, a gente escolheu ela porque na última cozinha a gente fez com porcelanato, né, que é estilo assim do piso, né? A gente fez a bancada inteira de porcelanato, mas para nós assim, a gente não achou assim bacana, sabe? Ela é muito delicada, ela é uma pedra assim que não tem a mesma resistência que o granito. Qualquer esbarradinha de panela que a gente dava uma lascadinha. E para nós assim não funcionou, assim, né? Enfim, para nós não, a gente não gostou. Aí agora dessa vez a gente optou mesmo em escolher a pedra preta, né, básica mesmo, e eu até pensei em pôr o branco siena, né, mas o branco siena a gente ficou com um pouco de medo de manchar, porque a gente viu muita gente falando que manchava e tal, e a gente acabou optando pelo preto mesmo pra, né, ficar mais garantido. Mas enfim, pessoal, é isso, espero que vocês gostem, uma visão geral, é assim que a gente vê. Ó, se ficar alguma dúvida, vocês podem deixar nos comentários que a gente responde vocês, tá? E qualquer dúvida vocês perguntam. E se eu lembrar de mais alguma coisa, depois eu falo também. Eu acredito que eu falei um pouquinho de tudo, né? Acredito que eu falei de tudo. Os puxadores que eu escolhi também, que eu gostei bastante, que geralmente a gente fazia com aqueles puxadores de perfil, e eu amei esse puxador, né, de bolinha, esse puxador concha também, eu achei maravilhoso. Esse foi o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado um pouco da minha cozinha, da minha rotina de limpeza, né? Hoje eu dei uma limpeza um pouco maior, acabou que demorou bastante, comecei logo pela manhã e agora tá finalizando o dia e eu terminei agora, porque eu realmente limpei dentro de todos os armários, depois limpei o chão e tudo mais, né? Então foi aquela limpeza mais prolongada. É, foi um pouco da nossa cozinha, a forma de organizar e decorar, né? Espero que vocês tenham gostado, vou ficando por aqui. Qualquer dúvida, vocês deixem nos comentários. Um abraço e fiquem todos com Deus.